nada, no se entendería. Se quita frevo y no, de más te calentiza, la culpa es mi brisa, te más que de nuevo, no, es que ni tú ni te pisa, anda le desliza, sos sobre quien, pode tentar de novo, pode tentar de novo, pode tentar de novo, ya que mata de campo, pode tentar de novo, pode tentar de novo, pode tentar de novo. Hoje eu prevê aqui, só que outras fitas me intrigam. A sensação que vai chover de polícia. Junta as cabeças daqui, da formação de quadrilha. E o número pra ligar, pra ver quem denuncia. Sei que essa noite promete pra uns aqui só fumaça. Tá bom e eu pago pra ver, pois sei que alumbra a paz. Vejo bombinha explodir, que atravessa vagabundo. Tá louco e nem vai curtir. Viste gusto na minha porta e o convite tá aí. Mas não vai ser dessa vez, vambora, pode invadir. Porque o frevo open bar e o lucro fica pra prima. Cês não vai mais usurpar hip hop aqui nos flagrantes, mas hoje não vai dar. Isso aqui tá frevo, irmão. De meus pecados, vai comprar minha brisa. Tenta mas não derruba, não. É que nem torre de pisa. Canalha desliza, sou só pra quem. Pode tentar de novo, pode tentar de novo, pode tentar de novo. Já que mata de campanha, pode tentar de novo. Na sensação 2000 graus, chique tipo carnaval. Suspense tem solta astral, lombra que atinge a geral. Doido pegou, não pagou, carrega enche, faz favor. Cês estão aqui nos meus pés, não brinque, eu não sou bem 10. Centenas de raiopac que matam pra ter destaque. A gente manda e cês lascam, perseguição dos covardes. Postura que tem rotan, detector nananã. Tô firme e forte na luta, presença fila da puta. A cena é feita por Tim, babes e drinks pra mim. E as gramas no mocozinho, noite de sexta é assim. Inflama tem várias tribos, reggae man, loucos, bandidos. E os outros fita envolvido com paz. Isso aqui tá frevo, irmão. De mais pecaliza, vai comprar minha brisa. Mas não derruba, não. É que nem torre de pisa, canalha desliza. Sou só pra quem pode tentar de novo, pode tentar de novo. No bug tá os moleque, rola o rap, fumaça exala, denuncia o cheiro dos beck, os bico tela, vixe mó blefe. E o bug é dos papalégua de G5, cruz e hatch, as dona rebola e mexe naquele. Sobe e desce, faz pose bem sexy, nos galaxies, olhos flash, os drão entram em xeque. Os gala querem manchete, se o mano né, dá piriguete. Sai pra lá, pede break, queima o chão, huh, com seu leque-leque. Porque os fada tão louco pra invadir de tratec, mas os flagrantes já tá, bicho, na cuca dos mestres, tá suave e relax. Só os thug life, estilo negro, tio pack. Isso aqui tá frevo, irmão. De mais pecaliza, vai comprar minha brisa. Tenta mas não derruba, não. É que nem torre de pisa, canalha desliza. Sou só pra quem pode tentar de novo, pode tentar de novo, pode tentar de novo. Já se mata de campanha, pode tentar de novo, pode tentar de novo, pode tentar de novo. Tô na quebrada com as donas e os pontos. Isso aqui tá frevo, irmão. De mais pecaliza, vai comprar minha brisa. Tenta mas não derruba, não. É que nem torre de pisa, canalha desliza. Sou só pra quem pode tentar de novo, pode tentar de novo, pode tentar de novo. Já que mata de campanha, pode tentar de novo, pode tentar de novo, pode tentar de novo. Tô na quebrada com as donas. Hoje eu prevê aqui, só que outras fitas me intrigam.
sensação que vai chover de polícia. Junto as cabeças daqui, da formação de quadril. E o número pra ligar, pra ver quem denuncia. Sei que essa noite promete pra uns aqui só fumaça. Tá bom e eu pago pra ver, pois sei que alumbra a paz. Vejo bombinha explodir, que atravessa vagabundo. Tá louco e nem vai curtir. Viste gusto na minha porta e o convite tá aí. Mas não vai ser dessa vez, vambora, pode invadir. Porque o frevo open bar e o lucro fica pra prima. Cês não vai mais usurpar hip hop aqui nos flagrantes, mas hoje não vai dar. Isso aqui tá frevo, irmão. Vem mais teca ali, pisar. Vai comprar minha brisa, tenta nem não derruba, não. É que nem torre de pisa, canalha desliza. Só sobra quem pode tentar de novo. Pode tentar de novo. Pode tentar de novo. Da prima tá de campana. Pode tentar de novo. Pode tentar de novo. Pode tentar de novo. Tô na quebrada com as donas. Na city são 2000 graus. Chique tipo carnaval. Suspense tenso, alto astral. Lombra que atinge a geral. Doido pegou, não pagou. Carrega enche, faz favor. Cês estão aqui nos meus pés. Não brinque, eu não sou bem 10. Centenas de raiopac que matam pra ter destaque. A gente manda e cês lascam. Perseguição dos covardes. Postura que tem rotan. Detector nananã. Tô firme e forte na luta. Presença fila da puta. A cena é feita por Jim. Babes e drinks pra mim, e as gramas no mocozinho. Noite de sexta é assim. Inflama tem várias tribos. Reggae man, loucos, bandidos. E os outros fita envolvido com paz. Isso aqui tá frevo, irmão. Vem mais teca, nem pisa. Vai comprar minha brisa. Tenta nem mas não derruba, não. É que nem torre de pisa. Canalha desliza. Só sobra quem pode tentar de novo. Pode tentar de novo. Pode tentar de novo. Já tem matar de campanha. No bagulho tá os moleque, rola o rap, fumaça exala, denuncia o cheiro dos beck, os bicos tela, vixe mó breath. E o bug é dos papaléguas de G5, cruze hatch, as dona rebola e mete naquele. Sobe, desce, faz pose bem sexy. Nos galaxies, olhos flash, os drão entram em cheque. Os gala querem manchete, e se o mano né, das piriguete. Sai pra lá, pede break, vem no chão, huh, com seu leque-leque. Porque os fada tão louco pra invadir de trata. É que mas os flagrantes já tá, vixe, na boca dos mestres. E tá suave, relax. Só os thug latte, estilo negro. Isso aqui tá frevo, irmão. Vem mais teca, nem pisa. Vai comprar minha brisa. Tenta mas não derruba, não. É que nem torre de pisa. Canalha desliza. Só sobra quem pode tentar de novo. Pode tentar de novo. Pode tentar de novo. Que a prima tá de campana. Pode tentar de novo. Pode tentar de novo. Pode tentar de novo. Tô na quebrada com as donas e os pombos. Isso aqui tá frevo, irmão. Vem mais teca, nem pisa. Vai comprar minha brisa. Tenta nem mas não derruba, não. É que nem torre de pisa. Canalha desliza. Só sobra quem pode tentar de novo. Pode tentar de novo. Pode tentar de novo. Já tem matar de campanha. Pode tentar de novo. Pode tentar de novo. Pode tentar de novo. Tô na quebrada com as donas. Hoje eu frevo é aqui. Só que outras fitas me intrigam. A sensação que vai chover de polícia. Junto as cabeças daqui, da formação de quadril. E o número pra ligar, pra ver quem denuncia. Sei que essa noite promete pra uns aqui só fumaça. Tá bom e eu pago pra ver, pois sei que alumbra a paz. Vejo bombinha explodir, que atravessa vagabundo. Tá louco e nem vai curtir. Viste gusto na minha porta e o convite tá aí. Mas não vai ser dessa vez, vambora, pode invadir. Porque o frevo open bar e o lucro fica pra prima. Cês não vai mais usurpar hip hop aqui nos flagrantes, mas hoje não vai dar. Isso aqui tá frevo, irmão. Vem mais teca, nem pisa. Vai comprar minha brisa. Tenta mas não derruba, não. É que nem torre de pisa. Canalha desliza. Só sobra quem pode tentar de novo. Pode tentar de novo. Pode tentar de novo.
firma tá de campanha. Pode tentar de novo, pode tentar de novo, pode tentar de novo. Tô na quebrada com as donas. Na City são 2000 graus, chique tipo carnaval. Suspense tenso, alto astral, lombra que atinge a geral. Doido pegou, não pagou, carrega em chifre, faz favor. Cês estão aqui nos meus pés, não brinque, eu não sou bem 10. Centenas de raiopac que matam pra ter destaque. A gente manda e cês lascam, perseguição dos covardes. Postura que tem rotan, detectou nananã. Tô firme e forte na luta, presença fila da puta. A cena é feita por Jim, babes e drink pra mim, e as gama no mocozinho. Noite de sexta é assim. Inflama tem várias tribos, reggae man, loucos, bandidos, e os outros fita envolvido com paz. Isso aqui tá frevo, irmão. Rimas peca nem pisada, conta minha pisada. Mas não derruba não, é que nem torre de pisa. Canalha desliza, só sobra quem. Pode tentar de novo, pode tentar de novo, pode tentar de novo, já tem vontade de campanha. No blog tá os moleque, rola o rap, fumaça exala, denuncia o cheiro dos beck, os bicos tela, vixe, mó blef. E o bug é dos papaléguas de G5, cruze hatch, as dona rebola e mete naquele. Sobe, desce, faz pose bem sexy. Nos galaxies, olhos flash, os drão entram em cheque. Os gala querem manchete, e se o mano né, dá piriguete. Sai pra lá, pede back, queima o chão, com seu leque-leque. Porque os fada tão louco pra invadir de tratec. Mas os flagrantes já tá, bicho, na culpa dos mestres. E tá suave, relax, só os thug latte, estilo negro to pack. Tá frevo, irmão, nem masteca, nem pisa. Vai comprar minha brisa, tenta não. Mas não derruba não, é que nem torre de pisa. Canalha desliza, só sobra quem. Pode tentar de novo, pode tentar de novo, pode tentar de novo. Já tem matar de campanha. Pode tentar de novo, pode tentar de novo, pode tentar de novo. Tô na quebrada com as donas e os fomos. Isso aqui tá frevo, irmão. Nem mais peca, nem pisa. Vai comprar minha brisa, tenta não. Mas não derruba, não. É que nem torre de pisa. Canalha desliza, só sobra quem. Pode tentar de novo, pode tentar de novo, pode tentar de novo. Já tem mata de campanha. Pode tentar de novo, pode tentar de novo, pode tentar de novo. Na quebrada com as donas. Hoje o frevo é aqui, só que outras fitas me intrigam. A sensação que vai chover de polícia. Junta as cabeças daqui, da formação de quadrilha. E o número pra ligar, pra ver quem denuncia. Sei que essa noite promete pra uns aqui só fumaça. Tá bom e eu pago pra ver, pois sei que alombra paz. Vejo bombinho explodir, que atravessa vagabundo. Tá louco e nem vai curtir. Viste guspo na minha porta e o convite tá aí. Mas não vai ser dessa vez, vamos. Bora, pode invadir, porque o frevo open bar. E o lucro fica pra firma, cês não vai mais usurpar. Hip hop aqui nos flagrantes, mas hoje não vai dar. Isso aqui tá frevo, irmão. Nem mais teca, nem pisa. Vai comprar minha brisa, tenta não. Mas não derruba, não. É que nem torre de pisa. Canalha desliza, só sobra quem. Pode tentar de novo, pode tentar de novo, pode tentar de novo. Que a firma tá de campanha. Na City são 2000 graus, chique tipo carnaval. Suspense tenso, alto astral, lombra que atinge a geral. Doido pegou, não pagou, carrega em chifre, faz favor. Cês estão aqui nos meus pés, não brinque, eu não sou bem 10. Centenas de raiopac que matam pra ter destaque. A gente manda e cês lascam, perseguição dos covardes. Postura que tem rotan, detectou nananã. Tô firme e forte na luta, presença fila da puta. A cena é feita por Jim, babes e drinks pra mim. E as gama no mocozinho, noite de sexta é assim. Inflama tem várias tribos, reggae man, loucos, bandidos. E os outros fita envolvido com paz. Isso aqui tá frevo, irmão. Nem masteca, nem pisa. Vai comprar minha brisa, tenta
solo rap, fumaça exala, denuncia o cheiro dos beck, os de costela, vixe, mó blef, e o bang é dos papalégua de G5, cruze hat, as dona rebola e mexe naquele, sobe e desce, faz pose bem sexy, nos galaxies, olhos flash, os drão entram em cheque, os gala querem manchete, e se o mano né, das piriguete, e sai pra lá, pede back, queima o chão, huh, com seu leque leque, porque os fada tão louco pra invadir de tratec, mas os flagrantes já tá, vixe, na boca dos mestres, tá suave, relax, só os thug life, estilo nega, tio pack. Tá frevo, irmão, de mosteca nem pisa, vai comprar minha brisa, tenta não ser derruba, não, é que nem torre de pisa, canalha desliza, só sobra quem, pode tentar de novo, pode tentar de novo, pode tentar de novo, que a firma tá de campana, pode tentar de novo, pode tentar de novo, pode tentar de novo, tô na quebrada com as donas e os pombos. Isso aqui tá frevo, irmão. De mosteca nem pisa. Vai comprar minha brisa. Tenta ninguém derruba, não. É que nem torre de pisa. Candalha desliza. Só sobra quem. Pode tentar de novo. Pode tentar de novo. Pode tentar de novo. Que a firma tá de campana. Pode tentar de novo. Pode tentar de novo. Pode tentar de novo. Tô na quebrada com as donas. Hoje eu frevo é aqui. Só que outras fitas me intrigam. A sensação que vai chover de polícia. Junta as cabeças daqui, da formação de quadrilha. E o número pra ligar. Papaya. No digas nada, no se entenderia.